tudo o que aconteceu, as duas grandes jogos, lá em Corumbá, o Corinthians marcou no jogo hoje, aqui em Campo Grande nós mandamos no jogo. Então fizemos um grande jogo, já mereci 21 anos, ficou ligado na garganta, hoje o torcedor pode comemorar. A gente vai comemorar, depois a gente conta uma cena. A emoção é muito grande. Esse é grande, tipo, no início, eu vou para caramba, a parte do banco, 20 anos, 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 20 anos,